Oi pessoal, estou muito feliz de gravar hoje em São Luís do Maranhão. Estou aqui com a Joelma Braga, ela é coordenadora da Secretaria Municipal de Educação de Arari, no Maranhão. Joelma, que prazer ter você aqui. O prazer é meu, Andréia. Primeiro eu gostaria de agradecer pelo convite, né? Imagina, prazer todo meu. E a Joelma vai contar um pouco para nós projetos maravilhosos, transformadores de educação que acontecem em Arari, com apoio da Fundação Vale e vários outros parceiros. Mas antes, vou fazer aqui um suspense, eu quero saber mais sobre você, Joelma. Você é uma educadora, como é que você veio parar nesse nosso mundo da educação? Então, eu sou professora efetiva da Rede Municipal de Ensino de Arari, também de Vitória do Mearim, já tenho um pouquinho aí de estrada, né? Desde 1998 que eu sou professora. E assim, é uma profissão que me orgulha muito, que eu tenho o maior prazer, porque lidar com o outro, com a aprendizagem, é algo que me encanta muito. Você atuou mais no ensino fundamental? Então, eu iniciei com o ensino fundamental, mas também já fui professora do ensino médio, já fui professora da educação infantil. Então, tem um misto aí na minha história de experiências com várias etapas, inclusive da EJA também, já fui professora da EJA. Ah, que ótimo, eu também. Que bom. Ser professora de EJA, que é o ensino de jovens e adultos, é algo muito gratificante, né? E um desafio muito grande, né? São jovens e adultos que saíram da sala de aula faz um bom tempo. Então, é um público que precisa de um incentivo, que precisa do acolhimento, do olhar diferenciado para eles, de propostas que realmente possam fazer sentido para eles na sala de aula, né? Então, a EJA é esse público. Verdade. Eu, quando ensinei para jovens e adultos, uma grande dificuldade era que não existem, muitas vezes, materiais didáticos apropriados. E aí chega aquela cartilha que é de criança. Não faz o menor sentido, né? Você enfrentou isso também? Demais. Inclusive, a falta do livro, né, na sala de aula, o PNLD que não contemplava a EJA. Então, tudo isso é um fator para desânimo, uma proposta que realmente possa sustentar o trabalho no dia a dia, então faz muita falta. Agora me conta como você foi parar na gestão pública, na Secretaria de Educação. Então, em 2008 eu fui convidada para fazer parte de um projeto que era o projeto Jovens Leitores, e aí eu conto um pouquinho desse contexto. Sim. Em 2008, Arari, ele recebeu um projeto chamado Escola que Vale, né? E no Escola que Vale, nós tínhamos vários, digamos assim, ramificações. A Casa do Professor de Arari, por exemplo, foi nesse período que foi instituída, e lá na casa funcionava o projeto Jovens Leitores, que foi um projeto também por iniciativa do Escola que Vale, de poder trazer adolescentes e jovens para esse momento de leitura, de apreciação, de indicação, de livros, de poder levar para a comunidade deles, né, a leitura. Então era de incentivo do gosto pela leitura, de promoção do livro e da leitura. E isso funcionava mesmo fora da sala de aula, em outro espaço? Fora da sala de aula. Na Casa do Professor, sábados, era um encontro com os jovens. Chegamos a ter cerca de 130 jovens que vinham da zona rural para a sede, para esse momento, precisamente, lá na Casa do Professor, aos sábados. Uma ida completamente voluntária, não valia nota, não estava no currículo. Completamente voluntária, e eles gostavam. Isso motivou uma comunidade, que era a comunidade de Santa Inês, que tinha muitos jovens leitores, né? Foi motivação para eles de poder levar essa leitura para a sala de aula. Então, no momento que os professores saíam da escola para a formação continuada, com os formadores que vieram para Arari através do SEDAC, né, era a instituição que foi indicada pela Fundação Vale em Arari,
Então, esses jovens leitores, eles iam para a sala de aula e o momento deles era eles e os alunos na escola, com leituras, com indicação de livros, enfim, para deleite mesmo. Nossa, que bom, porque a gente precisa tanto, né, de um incentivo à leitura, e o jovem cada vez mais conectado com aparelhos tecnológicos, escreve pouco, lê pouco. E até os professores, muitas vezes, não têm tempo de ler, também muito ocupados com tudo. E, então, assim, nesse projeto você viu frutos positivos? Conta um pouco. Sim, muitos jovens leitores da época, hoje são professores na rede de ensino, inclusive de Arari, gestores, né? Nós temos o caso de duas jovens leitoras que hoje são gestoras da nossa rede de ensino, que também levam para suas escolas, né, essa manutenção do gosto pela leitura, de fazer com que a escola seja essa porta aberta para o livro e para a comunidade, e que a leitura faça parte do universo das crianças. Acho que esse projeto Jovens Leitores, ele foi além daquele momento. Né? Temos inclusive jovens leitores que são escritores hoje, né? Então eu acho que foi um projeto que valeu a pena, que tem muitos frutos hoje a partir desse momento lá de início na casa do professor, aos sábados, nas oficinas. E aí você estava me contando que a partir dele que você começou a andar um pouco pela gestão da rede, como é que você entrou para a secretaria? Então, e aí, logo após o trabalho com os jovens leitores, nesse né, momento lá de oficinas de leitura, eu fui convidada para fazer parte da supervisão escolar do município, e ao mesmo tempo que fiz parte também do trio formador de artes do município de Arari. Eu quero saber o que é isso. Então, o trio formador foi um momento assim muito importante, significativo para a minha vida. Nós tivemos muitos encontros, não só em Arari, mas fora de Arari, com profissionais que vinham. A Andrea Pimentel, por exemplo, foi uma das oficineiras. E aí nós nos reuníamos com outros trios, né, de outros lugares. E lá em Arari era eu, a Francirene e a Aparecida, que fazíamos parte desse trio formador. Então, o nosso momento era discutir arte, pensar numa proposta para a rede e trazer isso para os professores. Então, a partir daí, muitas sequências de artes foram criadas, né, idealizadas por nós. Quando a instituição saiu de cena, digamos assim, nós continuamos o trabalho na rede de ensino. Então, a ideia era poder fazer com que as nossas crianças fugissem do desenho mimeografado, que não tinha muito sentido, que não fazia de fato, não tinha liberdade de expressão da arte de cada um. E a proposta da sequência de artes era justamente essa, liberdade de expressão, apreciar, produzir e refletir, né, sobre a produção, o respeito pela produção deles e do colega, essa socialização. E a partir daí, muitas sequências foram criadas na nossa rede de ensino. Levamos também, a partir disso, as sequências a partir de um olhar a partir de um artista. Por exemplo, Romero Brito. Uhum. Romero Brito fez parte de uma sequência encantadora que a nossa criançada, os nossos alunos, eles amavam, né? E professores também. Tivemos professores que fizeram assim, para além da sequência que foi proposta, grandes trabalhos na nossa rede de ensino. O Romero Brito, os Gêmeos. Também tivemos sequência com artistas aqui do Maranhão, né? Chegou até Alcione?
não chegamos até Alcione, mas é uma proposta aí que eu acho que vale a pena, é uma maranhense que nos representa muito bem na música, não é? No, a cultura, eu acho que ela tem maior orgulho de ser maranhense.